Preservar o ambiente é mais que uma necessidade. O Ecovia de hoje vai mostrar ações de educação ambiental que contribuem para formar jovens e crianças mais conscientes. Acompanhamos um grupo de alunos e professores de uma escola estadual em uma saída de campo. Já no caminho, algumas informações importantes sobre o ambiente. Até que chegamos à fazenda Mata Maga, no Imbé. Desde criança, eu ouvia o meu avô dizendo: gente, não pode tirar a mata, porque se tirar a mata, vai secar o riacho, e aqui aí, né, não vai ter água para o boi, não vai ter água para as pessoas, para irrigar a lavoura. Então, a propriedade, a parte de cima vai ser preservada, a gente vai fazer, utilizar a parte de baixo. Essa propriedade está com a minha família mais ou menos uns 100 anos. Então, o meu avô, ele comprou essa propriedade no período da falência do café, né? Aquele período das propriedades, né, de café ficaram baratas, né? Ele comprou, mas com essa ideia de preservar essa região. E no meu trabalho de professora, eu percebi que esse ambiente, ele não é apenas a questão ambiental em si, é todo um envolvimento afetivo. Eu pensei assim: os meus alunos precisam mais do que a aula de matemática, eles precisam ser envolvidos de uma outra forma. Então eu trouxe meus alunos para serem abraçados por essa região, para serem abraçados pela natureza, para serem abençoados por Deus nesse espaço. Vieram professores de outras disciplinas e aí de repente eu observei que o professor de biologia explorava a sua disciplina, que o professor de química explorava, que o professor de geografia, né? Enfim, os professores eram envolvidos com, né, com todo esse espaço e toda essa beleza. Então, foi se construindo, foi tomando corpo e a gente vem há mais de 10 anos trazendo grupos de alunos desde os pequenininhos até ensino médio, né, o Fundamental 1, o Fundamental 2 e ensino médio, e fazendo essa noção da importância, né, da questão ambiental na região. Então ele começou num acolhimento afetivo, para depois se ampliar, né, para a visão ambiental. Gilmar é bióloga e uma das professoras que abraçou a ideia de aula de campo com Eleonora. Eu, como professora de educação ambiental na rede particular e parceira dela na rede pública, a gente fez essa parceria e sempre que a gente pode, a gente traz os alunos aqui e eles têm essa vivência maravilhosa que partiu dessa professora apaixonada pela natureza e eu também, que sou apaixonada, então a gente se identificou muito. Atividades, essa pequena palestra aqui às margens do Riacho São Julião, onde eles mostram a importância da natureza, onde eles falam um pouco de leis ambientais e dos impactos humanos e muitas outras questões importantes para que o aluno se situe mais nas questões ambientais. Tirar os sapatos, colocar os pés na terra e sentir a temperatura da água é fundamental para a interação entre os alunos e o ambiente. O objetivo dessa atividade é mostrar a biodiversidade do riacho,
Então, eles vão ser motivados aqui a pegar com a peneira os animais que eles encontrarem, vão colocar dentro de uma bacia para poder comparar as espécies encontradas. Depois, eles devolvem para o riacho. Qual a importância dessa atividade? A importância dessa atividade, primeiro, é a aproximação do jovem ao ecossistema. Né? O contato com essa água bastante limpa, né? Perceber os seres vivos, a importância da vida dos peixes. E nessa oportunidade, a gente conhece as espécies nativas, são peixinhos pequenos, não são peixinhos que servem para alimentar o homem, mas ele tem o seu papel importante na natureza, como todo ser vivo. Mais importante que eu vejo, apesar assim, do conhecimento, né, dos animais e todas as questões, é essa aproximação, é colocar a mão, pegar, olhar. É aí que a gente constrói o amor, né, nessa aproximação. Ninguém ama aquilo que não conhece. A proposta é passar esses conhecimentos de forma mais interativa. Nós estamos partindo para a próxima atividade, que é uma caminhada na mata monitorada, onde os alunos vão observar os detalhes. Então, eles têm muito pouco de natureza no seu dia a dia e eles se esquecem do cheiro da natureza, do tocar na terra, do sentir que ele é a natureza, que nós somos natureza. Então, quando a gente resgata isso no aluno, a gente está construindo um cidadão consciente, um cidadão que vai zelar melhor pelo nosso planeta, porque ele entende, se eu sou natureza, a natureza, eu dependo dela, a natureza depende de mim. Então, cria um sincronismo muito especial e necessário e importante, cada vez mais importante nessa sociedade tão capitalista, nessa sociedade que valoriza tanto assim, o shopping, valoriza tanto as construções, mas a gente precisa valorizar aquilo que realmente tem valor, que é a natureza.